Tu acha? Aquele poderoso? Ai, caralho! Nossa, já pensou que vai fazer jogo? É sério? Tá? Quando você estiver vendo esse vídeo aí, é porque você já pode vir andar. O bagulho vai estar pronto, entendeu? Só colar. Olha que pedreirão. Pedreirão, mano. Palquinho aí pra nós, fazendo palco pra nós. Vai ficar pesado mais ou menos, quebrar nós sai de novo. Mas pra ativar o pico de novo. Dia 2 vai ser a inauguração do bagulho. Mas esse vídeo só vai ser divulgado no dia 2 à noite, se pá. Cê tá vendo, né, Jabu? Digo, o boy tá fazendo o seu trampo, moleque. Era pra você estar aqui dando uma força. Onde que você tá essa zona? Onde vocês estavam? O que vocês deram por mim? O que vocês fizeram por mim? Agora tá de olho no dinheiro que eu ganho? Agora tá de olho no carro que eu dirijo? Demorou. Depois com as massas plásticas, faço umas massas aí estranhas por cima aqui já pro grande. Mas nem dá pra ver sua cara, nego. Aí, Rafa, sou o Nego Boy, pra quem não conhece. Tô aqui na Mendinguito, novo pico pra nós aí de Itaquera. Palco reconstruído, é só colar. Um refri e pão com mortandela. O local é só falar com nós no Facebook, no Twitter, no Instagram. Tamo aí na Mendinguito, ó. Chegamos tarde, mas o anúncio tá feito, irmão? É um dois pra descer sem dever, vou ficar, meu dever vou cumprir. Agradeço ao maior pelo dom, descobri. Quem me ensinou, me mostrou a prioridade. Se for pra ser, tem que ser de verdade.